Então, antes da gente continuar nosso vídeo, sempre vamos repetir aqueles mesmos processos de sempre. Como a gente vai fazer um vídeo, a gente precisa de ter o nosso roteiro, a gente precisa de ter o nosso storyboard. Eu já realizei aqui o storyboard, tá? Do meu trailer gameplay, tá? Ele já está aqui desenhado, como vocês estão vendo. E tenho também aqui, nas minhas mãos, o storyboard, tá? Do trailer da história. Antes de fazer isso, tá? Eu fiz exatamente isso que eu fiz com vocês. Fui até, observei outros trailers de games, tá? De mobile que tinha, como que eles trabalhavam. Pesquisei referências. E todos esses processos têm que ser repetido. E é repetido da exata mesma forma que você foi vindo aí ao longo da nossa missão. Então, você tem que ter em mãos isso aqui antes da gente começar a editar. Porque se você não tiver isso aí editando, provavelmente seu vídeo vai falhar. Tá bom? Então, tenha em mãos aí seu storyboard, execute seu storyboard com a sua história, com o seu roteiro, tudo bonitinho, e veja se está dando o impacto correto. Bom, já estou aqui com o Premiere aberto, tá? Antes eu vou mostrar uma palhinha para vocês aqui do vídeo que eu desenvolvi, né, com um trailer pro jogo Martiano. E esse primeiro trailer é o trailer mais gameplay, então ele mostra mais cenas do jogo, frases empolgantes e tudo mais. Lembrando, gente, que além do lado forte do seu jogo, é importante das personas lá atrás, a gente tá sempre pensando nelas. Então, nunca esqueça a persona também na hora de fazer isso aqui, beleza? Então, vou mostrar pra vocês aqui como que ficou, tá? Então, vamos dar uma olhada. E aí, o que vocês acharam? Bom, esse é um trailer que tá mostrando, como você pode ver, mais porradeira. Eu coloquei as cenas mais de aventura que tinha. Não só porque uma das nossas personas também gostaria disso, as duas personas nossas favoreciam, mas são cenas que favorecem o nosso jogo, né? Traz aquela emoção, você fala assim, nossa, vou me divertir bastante jogando. Teve as frases também. Utilizei bastante de render, você viu que eu mostrei. Falei de 5 níveis de combate, mostrei ali os nossos renders. Mas você tá pensando agora, nossa Deus, agora eu vou ter que fazer. Como é que eu vou fazer isso? O Igor botou animação ali, os bichos estão pulando, tem efeito especial. Mas calma, que isso aqui tem um segredinho pra você fazer tudo isso aí na sua casa mesmo, sem ter um conhecimento, uma bagagem de vídeo, de software enorme. Então pode ficar tranquilo. Esse foi o nosso trailer mais gameplay. Né? Você pode ver que no final ali a gente tem o nosso celular saltando. Então fica um apelo visual legal. Então você não pode estar deixando de trabalhar isso. E lembrando que no vídeo também a gente sempre trabalhou a identidade visual lá atrás, que foi definida junto com o Érico, junto comigo. Então tudo que você for fazer, não deixa de trabalhar a sua identidade. E mais tarde a gente vai explicar e eu vou ensinar você a fazer esse trailer gameplay. O segundo trailer é um trailer também muito interessante. Que, como eu disse pra vocês, a nossa história é uma história que tem um apelo bem bacana. Também foi uma das nossas personas, também pediu que os jogos tivessem mais história. Na verdade, as duas pediram. Então, eu fiz esse trailer mais voltado, contando um pouco da história do jogo, do Martiano. Beleza? Então, vamos dar uma olhada. Marte Solaris. Ano de 2048, onde após anos de exploração, se tornou um local favorável para abrigar grandes criminosos devido às suas características. Dentro deste lugar ermo, há um nome que sempre é dito em histórias de Solaris. Jax, o Ranger Martiano que trabalha solo.
é um dos martianos mais destemidos de todos os tempos. Até hoje, nenhum criminoso escapou de sua guarda na fronteira. E em uma das histórias de Solaris, há uma das mais terríveis de todas. Discovery, go at throttle up. Discovery, roger, go for deploy. Roger, go at throttle. Houston, Discovery. Dizendo que havia se cravado em droga proibida e estava indo em direção ao seu distrito. De repente, a nave surge em alguns quilômetros do céu. Ao ver a nave, Jax imediatamente viu que não seria fácil. A Z Caravela que estava invadindo o Distrito 12 era os Octavius, onde 8 capitães de 8 capitanias diferentes abandonaram suas tripulações para criar a maior tirania pirata das galáxias, criada em especial para encontrar o tesouro mais lendário de todos. O Tesouro de Horus. Alguns dizem que é uma ferramenta dos deuses, que tem o poder de viajar em dobra pelo espaço de uma maneira como nunca viu. Mas não era a primeira vez que Jax via os Octavius. Em uma tentativa falha dos Octavius de utilizar o Tesouro de Horus, sua vila foi destruída. Jax foi o único sobrevivente, devido a um dos fragmentos do Tesouro de Horus ter sido cravado em seu peito durante a colisão. Desde então, Jax nunca perdoou e dedicou a sua vida em eliminar criminosos como estes em nome de sua família, como um martiano. E aí, muito bacana também, né? Bom, essa tem um apelo mais de tensão, né? Assim como a gente percebeu também em alguns trailers, né? Que a gente olhou antes da gente começar essa aula. Então eu quis contar uma história. Agora fala, Igor, que voz é essa do fundo aí que tem uma voz grave, uma narração? Então, essa voz é minha mesmo, tá? Eu só mexi ela aqui pra... No caso de narração, quando é masculina, né, o pessoal procura sempre estar colocando uma voz mais grossa. Como eu já tinha feito a voz do Jax, né, e a voz do Jax é basicamente a minha mesmo, então eu falei assim, não quero colocar uma voz aqui parecida já com a do Jax, né? Qual é que eu preciso usar futuramente? Então, o que eu fiz? Eu peguei a minha voz e realizei um tratamento para a narração. Para a narração feminina, normalmente não tem existe somente o tratamento da correção do áudio. Pois a voz feminina, como ela já é muito interessante para uma narração, né? O que faz uma narração de uma voz feminina ser boa é a entonação, que também você viu que eu utilizei bastante ali. Não é muito difícil de fazer, tá? Se você não quiser usar, não tem problema, você pode contar a história por texto, assim como eu te mostrei no trailer do Free Fire, também eles utilizaram texto, eu utilizei texto lá atrás, você pode usar também. Eu estou colocando aqui uma opção que já te dá um destaque maior, pois tem uma narração. Isso traz para o jogador que está assistindo esse vídeo, esse trailer, uma atenção muito maior, né? Então lembra daquele que, também que eu falei dos 5 segundos, né? Ainda nesses vídeos não são trabalhados aqui, mas a gente precisa tomar atenção. No primeiro trailer, a gente pode dizer que está trabalhando, porque ele tem no início aquelas flashes, aqueles sons muito altos, então te trava a atenção, te desperta a prestar atenção naquilo por pelo menos mais 5 segundos, né? Se não assistir o vídeo todo. Mas tem uma técnica que na hora que a gente estiver desenvolvendo aqui o nosso trailer, eu vou mostrar para vocês como que a gente faz. Então nós vamos usar o nosso próprio teaser para estar fazendo isso, tá? Então é isso que eu vou mostrar para vocês. Vocês viram que a gente tem logo animada, a gente tem botão saltando. Eu já fiz tudo isso. E agora eu vou mostrar como que você pode fazer. E só um detalhe, a gente pode perceber aqui que naquele trailer do gameplay, eu utilizei apenas uma fase do nosso jogo. Como o seu jogo vai ter várias fases, você pode estar variando e mostrando outros desafios que você colocou durante o seu jogo. Isso é muito legal, não necessariamente precisa trabalhar uma fase aqui como eu trabalhei. Eu quis mostrar para vocês que fazendo com uma fase aqui, eu fiz mostrando somente uma fase, deu um impacto muito grande para o nosso jogo. Então é isso que eu vou mostrar para vocês agora.